você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vlog. Esse é o nosso primeiro vlog, assim, que vem nós dois. Que a gente vem fazer algumas compras. É, são pouquinhas coisas, coisas mesmo pra semana que a gente veio repor. Mas viemos mais calmos, o Luigi ficou dormindo, os meninos ficaram com ele. Porque a gente foi no Center Box com o Luigi, mas a gente não consegue fazer nada, só correndo atrás dele. E outra coisa também, não é bom não, nessa época não é que correto, a gente tá vivendo, né? Não tem, tem supermercados que só deixam entrar Uma pessoa por família, né? A gente ainda tá vindo aqui pro Atacadão porque dá pra entrar nós dois, né? É, aí veio só nós dois mesmo, eles ficaram em casa bem guardadinhos. E a gente tá muito alegrado, vamos compartilhar com você, porque a gente sempre vinha, né, na moto e aquela correria. E hoje é um momento pra gente memorável, que a gente... É, e outra coisa, às vezes as pessoas perguntam assim, e se vocês, quantas compras vocês fazem no mês? É porque geralmente, gente, a gente não tem um dinheiro completo pra fazer um valor de uma compra logo, pra fazer uma vez só, né? Tem pessoas que fazem uma compra, tem um, é um poder aquisitivo bom, aí faz logo uma compra... O mês todo dia, a gente não tem. Conforme vai entrando, chegando dinheiro nas nossas mãos, a gente vai... Repondo, comprando aquilo que dá, né? Compramos naquele dia, o leite estava muito barato, né? É. O leite estava R$3,40, não era? Era, R$3,49. Lá no Center Box, mas aí hoje a gente veio aqui porque aqui as coisas são muito mais em conta. A gente veio comprar algumas coisinhas, vamos compartilhar com você. Já deixa o teu joinha, que é muito importante, inscreve no canal. Vou colocar agora a máscara e vamos lá para esse vlog. Cuida! Uma coisa que o Luigi iria amar. Uma piscina, olha o preço que tá, R$199. É 170, né? Ela é de quantos litros? 1000 litros. Dava pra levar lá pra vó Cristina, pra montar lá na vó. Vamos morar, né? Chegamos! Tati! Glória a Deus! Sabe como é, né? Aqui em casa. Que? O senhor Luigi está aqui. Diz oi, Luigi! Oi, mamãe! Olha, ele tá falando tudo. Vamos começar dali, Belinha, vai. É, isso daqui, né, que eu não vou falar o nome pra não chamar a atenção, mas... Isso daqui, né? Dessa marca aqui. Ela é... Que é isso? Que é isso, Luigi? Aqui. O que é? Porque tem aqui. É. Que mais? Danone, né? É, vai. Que mais? Mônica, gente. Cadê a Mônica? Mostra aqui. Aqui. Esse daí é bom mesmo, né, gente? Ei, a Mônica. Tem que usar bobo pra engraçado. É, vai. É, pão pra hambúrguer. Chá de tomate, que a gente usa muito. Esponjas, que sempre acaba no final. É todinho, que é Nescau que a gente faz do Luigi. Verduras que a gente só usa os mesmos. Comprei só pro almoço e amanhã. Tchau, Luigi! Isso aqui, tomate. Né? É. Curtindo assim. Batata palha que a gente sempre gosta. A gente só faz. A maioria das vezes a gente faz batata palha com frango, né? É, tu olha pra cá, ó. Ah. É frango. Macarrão. Macarrão. Esse pão. Não. Que é o pão preferido da Bela. O que mais? É, isso que o Lúdia mostrou e leite que o papai bebe com, com café. O que mais? Manteiga, essa manteigona. É, Mônica! Essa craque aqui, que Mônica! É, Mônica! Outro tipo de pão, que é muito bom. Mônica! Que
cadê, Luísa? Mônica, cadê? Macarrão? Tá aqui. Tá aqui. Essa linguiça é fininha. O que mais? Hambúrguer, que a gente vai fazer hoje. É, pra janta. Arroz. Um quilo de arroz. Também. Pipoca. Pipoca. Café. Café. O que mais? Pipoca. Agora, pra esse lado aqui, é bolacha. Bolachas. Yeah. Essa daqui eu comprei que ela tava de 80 centavos. Aí eu trouxe duas, porque tinha, só tinha essas duas. Aqui tem ketchup. É. Um suco. Ah, Tampico, que é pra nossa festa da Páscoa. Esse pãozinho também. Aí o que mais? Aqui a Bela já mostrou. Bolacha. Ah, requeijão. Requeijão. Essa marca é muito boa. É, o que mais? A Bela mostrou essa. Duas bolachas. Pit stop. Ah, o papai gosta, né? E uma que os meninos gostam, clube social. Cuscuz. Yeah. Cuscuz, né, Luigi? O que mais? O que tem aqui? Ovo. Que? Farinha de trigo. Yeah. Colorau. Yeah. Chimichurri. Chimichurri. Aí ovo. E o que, que o Luigi tá fazendo? Aqui. Montando labirinto. Caixinhas. Condensado. Creme de leite. A gente compra agora. Eu comprei do mais barato. Eu mostrei no vlog que eu tirei várias vezes do carrinho. Eu tava procurando o mais barato. E essas foram as compras, né, Belinha? Agora vamos arrumar tudo. A casa está cheia de panos. A gente já entrou. Voltei para finalizar esse vlog. Hoje já é outro dia, hoje já é segunda-feira. Foi um final de semana muito abençoado. E você sabe, né, que eu gravo pelo meu celular, então eu já terminei as compras, né, o vlog das compras, e já comecei a gravar o preparativo da festa da Páscoa. Então eu não parei para finalizar o vlog. E hoje eu já ia editar quando eu lembrei que eu não tinha finalizado. Agora são 6h19. Eu quero conversar um pouquinho com você aqui no final desse vlog. Esse foi o primeira compra que a gente foi com o nosso carro, né? E assim, a gente compartilha muitos momentos da nossa vida aqui há quase, eu acho que 5 anos, né? Eu tava assistindo o vlog. O último vlog que eu postei. E uma hora que o Berg fala, né? Camarão, que ele fala na quentinha. Eu editando o vlog, eu ouvi a voz do meu filho. A gente tá sempre dentro de casa, né? E assim, não dá muito pra perceber o crescimento. Eu sei que ele tá crescendo, mas quando eu vi o vlog, eu ouvi a voz do meu filho e a voz de um rapaz, né? Um rapaz de 12 anos. Faz 13 esse ano. E assim, é muito tempo que a gente compartilha aqui. Eu lembro dos nossos primeiros vlogs, o Berg bem pequenininho, com as blusas do Isaías, as blusas frouxas, porque assim, a nossa vida, ela sempre foi um pouco apertada, né? E às vezes alguém falava, veste esse menino, ou veste essa menina, que a Belinha sempre tava de calcinha nos vlogs, os primeiros vlogs. E alguém reclamava, alguém falava, e eu ficava meio sem jeito. Mas é porque a Belinha não tinha roupa, né? E o tempo tem passado. O tempo tem passado. E graças a Deus, a gente tem ganhado muitos amigos aqui, muitas amigas, né? A Belinha hoje, ela tá bem vestida, graças a Deus. E a Ana, que foi uma amiga que Deus usou esses dias pra... Eu já tinha usado outras pessoas pra dar roupinhas. Mas dessa vez, assim, foi muito especial porque... Sempre é muito especial, mas dessa vez foi diferente porque foram roupas novas, né? Não que a gente não goste de ganhar roupa usada, né? Roupa seminova, roupa... A gente sempre fica muito feliz, mas é diferente quando você entra no site, né? Quando você escolhe a roupa, quando você vê a sacola chegar. E assim, eu nunca tive condição de comprar roupas pros meus filhos assim. E essa vez a Ana... Ela disse, Karen, eu quero mandar um presente pra Bela. E eu quero que
que você compre roupinhas pra ela. E eu tô conversando com você porque eu sou muito transparente aqui no canal. Eu gosto muito de contar, sabe? Com sinceridade o que a gente passa. E assim, eu recebi algumas mensagens de quando a gente comprou o carro, pessoas criticando, né? Eu recebi algumas mensagens que eu fiquei bem triste. Recebi muitas mensagens de amor, de alegria. E eu fico muito grata ao Senhor pela sua vida que mandou mensagem. Mas eu recebi umas mensagens que me deixaram triste e eu fiquei refletindo sobre isso esses dias todos. Mas eu quero conversar com você hoje que não é tão fácil quanto parece, sabe? Não é só ir numa loja e voltar com um carro e você ganhou um carro. Não, a gente comprou um carro. E quando você compra alguma coisa, você tem que pagar. A gente tem a convicção de que comprar um carro é uma responsabilidade muito grande. E a gente comprou esse carro para os nossos filhos. Por que para os nossos filhos? Porque você está percebendo que a gente está indo na minha avó sempre? Pois é, faziam meses que a gente não ia na casa da minha avó com os meninos. Eles são muito apegados à minha avó. Por quê? Porque eles nasceram, posso dizer, né, o modo de dizer, eles nasceram na casa da minha avó. Quando eles eram bebês, a Belinha saiu da maternidade pra morar, né? Eu morava vizinho à casa da minha avó. E o Berguinho com poucos meses. E eles cresceram junto da minha avó, então eles têm muito carinho por ela. E eles choram, eles ficavam... A Bela chorava de saudade. E eu não tinha como levar eles, porque eu não tava com carro, né? Desde junho. Em junho do ano passado, a gente ficou sem o nosso carrinho. E a gente sempre ficava falando, meu Deus, a gente não tem como ir pra casa da avó, porque é distante, não dá pra ir a pé. E quando a gente comprou o nosso carro, a nossa alegria é poder ir pra casa da minha avó. A minha avó, ela tem mais de 80 anos. E eu sei que ela tá no final da vida. E eu quero muito que os meus filhos aproveitem o final da vida dela, pra que eles tenham lembranças com ela. E eu sou muito grata ao Senhor porque Ele nos deu a oportunidade de comprar o nosso carro. Mas não é fácil. O Isaías, ele tinha uma moto, né? Que era uma bis, era uma moto pequena. E era com essa moto que ele ia trabalhar. E ele se desfez da moto, a moto foi a entrada pro carro. Pra você ver como a vida não é fácil. Não olhe para alguém que compartilha a vida no canal, no YouTube, e pense que a vida é fácil para essa pessoa. Muitas coisas a gente não compartilha, muitas coisas a gente guarda. Muitos comentários maldosos a gente não fala para não entristecer você. Muitas coisas a gente prefere não compartilhar. A gente compartilha mesmo só o que vai... Eu digo por mim, muita coisa que eu tenho passado... Eu não tenho compartilhado, porque eu sei que não vai alegrar. Eu sei que é ruim, sabe? Alguém ficar ouvindo só notícias de tristeza. Então eu prefiro não falar aqui no canal. Mas a vida não é fácil, sabe? A gente tá sorrindo porque a gente tem fé. A gente tá agradecendo porque Deus tem cuidado de nós. Mas eu não quero que você veja aqui uma família super perfeita. Porque a gente não é perfeito. E agora há pouco eu recebi a mensagem do Isaías. Ele tá indo na loja, né? E ele tá indo de trem. E hoje ele ficou lá até mais tarde. Ele tinha uma pendência lá pra resolver. E ele perdeu o trem das seis e pouco. E ele vai chegar em casa mais de 8 horas da noite. A parada do trem é no escuro. Ele caminha mais de 20 minutos da onde ele trabalha pro trem, e depois do trem aqui pra nossa casa. Se ele tivesse a moto dele, ele vinha rapidinho pra casa, mas ele não tem mais a moto. E a gente fez esse sacrifício, né? Essa troca, né? Entregamos a moto como entrada do nosso carro, e agora temos um carro, mas ele não tem como ir trabalhar de carro pro trabalho. Não tem como ir de carro pro centro, porque a gasolina não compensa, é muito dinheiro de gasolina, então ele vai de trem. Mas a gente fez isso porque pelos nossos filhos, e o que eu quero dizer pra você é que a vida da gente é cheia de sacrifícios. Pra você ter, às vezes pra você ter uma cola, você vai ter que se desfazer do lápis. Porque não vai dar pra você ter as duas coisas naquele momento.
E você não é fraco por ter se desfeito disso para ter isso. Não, você tá tentando viver. Eu até hoje conversei com uma amiga, dizendo, carinha, não tenho certeza se vai dar certo. A gente nunca tem certeza de nada. A gente sempre tem que tentar. A nossa vida é de tentativas. E a gente não pode olhar para alguém e dizer, ah, a vida do fulano é fácil. Eu sempre tenho observado isso, sabe? Quando eu vejo alguém colocando um portão, eu olho assim, olha, ele tá trabalhando no pesado. Alguém pode olhar para essa pessoa e dizer que ela é rica. Alguém pode ver a casa desse homem que tá colocando esse portão e ele pode ter condição, e alguém pode dizer que ele é rico, mas ninguém sabe o tanto que ele trabalha colocando o portão. Às vezes você olha para a vida de um pedreiro e ele tem uma vida melhor porque ele trabalhou muito, porque ele se esforçou muito, mas você não sabe o quanto de tijolo ele carregou. Tudo que a gente tem, se a gente roubar, né? Se a gente for fazer coisa errada, ilícita. Mas se a gente for viver uma vida de honestidade, não, nunca olhe para alguém que é honesto e diga que aquela pessoa teve vida fácil. Porque se ela tem condição hoje, é porque ela lutou muito ontem. Então, se você vê alguém que tem alguma coisa boa, nem tenha dúvida que essa pessoa teve muitos sacrifícios na vida, porque nada vem fácil na vida de quem vive com dignidade, de quem vive batalhando, sabe? E eu quero assim deixar bem claro pra você, se você vê aqui a gente melhorar um pouquinho, tenha certeza que tem muita renúncia atrás. Tem muita renúncia por trás de quem vence. Isso serve pra você. Eu não sei como é que você tá hoje, se sua vida tá boa, se sua vida tá difícil, eu não sei. Mas eu quero te dizer que se você batalhar, você vai conseguir. Porque Deus conhece o nosso esforço. Se você hoje tá sofrendo, se você hoje tá estudando pra um concurso, tenha fé que você vai passar. Se você hoje tá lutando pelo seu casamento, tá orando, tá difícil, tenha fé que Deus vai restaurar. Se você hoje tá orando pra ser mãe, pra que o Senhor venha te dar o milagre de gerar um bebê, tenha fé, persevere, você vai conquistar o seu milagre. A gente precisa lutar, e a gente chora, e a gente persevera, e chora mais um pouquinho. Eu tô aqui conversando com você, orando pelo Isaías, porque ele tá numa estação de trem, sozinho. Ele me mandou uma foto, tô aqui, tô esperando o trem, só vai sair 7h15, agora é 6h29, é uma hora de espera. Ele ainda vai esperar uma hora para pegar o trem, para andar, para chegar em casa. Por quê? Porque a gente comprou um carro e ele não tem mais uma moto. Aí você pode dizer assim, ah, ele agiu precipitado. Não, ele agiu sabendo que ia ter esse sacrifício. Eu não estou aqui reclamando, não. Eu só estou lhe mostrando que a vida é cheia de sacrifícios. Que para a gente ter um carro, a gente teve que se desfazer da moto, que era o transporte de trabalho do Isaías. É só um pequeno sacrifício, um dos sacrifícios. A gente tem noção de que nós estou falando com você há 11 minutos já, mas é para você ficar aqui. Você tá aqui é porque essa mensagem é para você. Se você vê alguém que está prosperando, se você vê alguém com uma vida melhorzinha, tenha certeza que essa pessoa enfrentou muitos desafios. Nada que é valioso vem fácil. Nada que tem valor aconteceu de um dia para a noite. Tudo tem um grande sacrifício. Se você vê alguém colhendo bons frutos, tenha certeza que essa pessoa plantou, que essa pessoa cuidou da terra, que ela esperou o tempo. Não é de um dia para a noite que as coisas acontecem. É com o tempo, e é o tempo de Deus. E se hoje a gente, se eu posso compartilhar com você esse vlog, eu estava dentro do carro como quem sonha. Meu Deus do céu, eu nem gravei colocando as compras dentro do carro, porque tinha um senhor do nosso lado colocando as compras, e eu fiquei sem jeito de gravar. Mas cada pacote que o Isaías colocava dentro do carro, eu me lembrava da moto. Eu me lembrava do peso que a gente carregava naquela motinha, e de como eu tinha medo de cair da moto. E eu dizia, meu Deus, até quando, Senhor, eu vou andar aqui nessa moto? Até quando, meu Deus? Eu tinha tanto medo, porque a gente subia umas rampas bem altas, e eu sempre ia com as sacolas das compras, e eu ia com meu coração bem apertadinho,
frio, que a gente sempre fazia as compras, né? Naquele horário cedo. O frio, tão frio, eu naquela moto com Isaías. E ele dizia, tá dando certo? Ele disse, tá dando certo, amor. Mas só Deus sabia que todas as vezes que eu ia fazer as compras, eu ia orando, meu Deus, até quando, Senhor? Eu nunca reclamei. Eu nunca reclamei da nossa motinha, eu sempre fui com alegria, mas eu orava, eu pedia ao Senhor, Senhor, nos dá um escape, Senhor, nos ajuda, Senhor, nos dá o nosso carro, era a minha oração. O celular tá já sem memória, porque eu falo demais, né? Mas eu não poderia terminar esse vlog sem te dizer isso. Deus vai te dar a vitória, mas persevera. E às vezes vai ter que ter um sacrifício para você ter uma bênção maior. Deus vai te ensinar a renunciar. E vai ter uns apertos, mas o Senhor vai te dar a vitória, porque assim Ele tem feito na nossa vida, para a glória de Deus. Nós já temos a parcela do nosso carro, a primeira parcela do carro nós já temos. Para a glória de Deus, o Senhor vai nos dar todos os meses, porque foi Ele que nos deu o nosso carro, a porta quem abriu foi Ele. Então acalma o teu coração, porque vai acontecer milagre na tua casa. Que Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor. Tchau!